Vamos falar de costura? Não da execução da costura propriamente, mas dos vários momentos em que a gente precisa pensar nela, fazer representações, fazer cálculos, definir a ordem que ela acontece. Enfim, você vai ver a importância de entender esse assunto e ver como ela aparece várias vezes ao longo do processo de criação e desenvolvimento. A gente vai fazer isso passeando pelas soluções audazes e vendo várias ferramentas envolvidas nesse processo. Então, fica comigo até o final, porque essa seleção de recursos pode te ajudar. Oi, eu sou a Aline Bessa, estilista e modelista especializada em tecnologia aplicada ao desenvolvimento de produto, e eu vou te mostrar sete recursos espalhados pelas soluções Audaces que estão diretamente relacionados à costura. Aí, no final, eu ainda vou trazer uma dica bônus para amarrar e complementar todas as outras. Então, sem enrolação, vamos começar. Que se deve pensar em costura é ainda na criação. E o Fashion Studio conta com esse recurso a fim de permitir uma comunicação clara sobre o que se pretende em termos visuais para o produto. Depois de desenhar os recortes da peça, a gente pode selecionar as linhas que representam as costuras e configurar a melhor representação de acabamento, podendo definir tamanho, posição e cor da costura. Um exemplo prático. Se eu quero aqui um recorte fechado na flat, ou com pesponto de trançadeira ou cobertura, as nomenclaturas variam de acordo com a região. Enfim, eu seleciono a linha que representa o meu recorte e aplico o ponto de costura correspondente, fazendo em seguida os ajustes visuais para que ele se adeque ao meu desenho. É como se eu estivesse regulando o ponto da máquina. Quem costura vai entender. Depois de simular o visual do produto pronto para comunicar a proposta e submeter essa ideia à aprovação, vamos ver como a gente comunica a proposta para execução. É hora do desenho técnico no Audaces Ideia. Aqui a gente também transforma uma linha simples em uma costura usando o acervo de pontos do sistema e também configura o visual dele definindo tamanho, posição e cor. Nesse exemplo prático, digamos que eu queira representar uma bainha de 2 centímetros nessa barra com o pesponto de 2 agulhas na galoneira. Eu vou criar um elemento paralelo e, com essa linha selecionada, eu vou aplicar o ponto de costura correspondente. Aqui também eu regulo o ponto e ajusto o visual para ficar proporcional ao desenho. Ideia, além de fazer o desenho técnico, a gente constrói toda a ficha técnica integrada. É possível fazer o detalhamento do desenho vinculando as informações às atividades e já informando a sequência operacional que vai orientar a produção sobre a execução desse produto. Eu posso tanto criar o detalhamento identificando as operações no desenho, inserindo novas atividades, como também digitar direto na janela de propriedades de atividades essas operações para formar a sequência. De uma forma ou de outra, eu vou estar alimentando uma tabela preenchida com passo a passo para costurar a minha peça. Eu posso ainda selecionar quais informações são relevantes para constar na tabela, de acordo com as necessidades e o formato de cada empresa. Agora, aqui é onde se traça o destino da peça. Ou ela está sendo preparada para o sucesso e para fluir bem na execução, ou ela está prestes a virar um tormento. Na etapa da modelagem, a costura está evidentemente muito presente, porque é fundamental analisar quais vão ser as técnicas de montagem e acabamento para definir as margens de costura. É importante entender o que é mais adequado para cada situação e conhecer bem a execução da costura para calcular essas margens corretamente, porque qualquer pequeno erro aqui pode virar uma bola de neve. Então, o que foi recomendado na ficha técnica de desenvolvimento do produto deve ser analisado, e a gente sabe que muitas vezes é preciso adaptar algumas ideias para calcular quanto de margem vai ser preciso adicionar aos moldes. Por exemplo, aqui está sendo pedida uma barra com 2 dobras e largura final de 4 centímetros. Então eu tenho que raciocinar que vai ser uma primeira dobra de 1 centímetro mais uma de 4 centímetros, totalizando 5 centímetros.
Então, essa é a margem a ser adicionada. E eu tenho aqui uma ferramenta específica para bainhas que, inclusive, já faz a angulação necessária. Eu adiciono os 4 centímetros e depois mais 1 centímetro da dobra de acabamento. Eu posso, inclusive, colocar piques para marcar as dobras. Assim como a ferramenta de bainha, a ferramenta de costura é bem simples e intuitiva, contando também com opções de acabamentos da costura, de acordo com algumas necessidades de montagem. Olha só, num caso assim, em que eu preciso virar um recorte angulado para um determinado lado, eu posso selecionar esse acabamento para que não falte tecido na virada. Quer você tenha feito a modelagem direto no Audacious Moldes ou tenha digitalizado um molde físico no DigiFlash, você tem também a opção de conferir as costuras para confirmar se tudo está se encaixando devidamente. É muito importante informar a margem de costura usada caso você não tenha mantido a base na hora de colocar a margem, ou esteja conferindo um molde digitalizado já com margem de costura. Isso faz toda a diferença na hora da conferência. Se fosse manualmente, eu iria conferir o molde assim, respeitando também as margens de costura. No sistema você vai fazer a mesma coisa, só que muito mais rápido e com mais precisão. Aí você pode conferir a base e os tamanhos graduados também. Antes de entrar nos dois próximos recursos, eu preciso te oferecer uma oportunidade. Até aqui, a gente viu recursos presentes no Audacious 360. E caso você ainda não tenha o seu, na descrição tem um link para o download da versão trial, para você testar gratuitamente por 7 dias. Então dá para experimentar e se aprofundar em todos esses recursos. Ah, e caso você mostre seus feitos aí pelas redes, não esquece de marcar a gente e usar a hashtag 360 by me. Retomando, mas agora já fora do Audacious 360, no Audacious 3D. No Audacious 3D, o grande lance é a simulação da montagem do produto, né? É a nossa pilotagem e prova virtual. Então, claro que aqui também a costura vai estar obrigatoriamente presente. Com a ferramenta de costura selecionada, eu vou indicando as partes que se unem e o sentido em que isso acontece, para orientar a montagem na hora da simulação. Enquanto isso, vão se formando linhas aqui no avatar que confirmam a posição delas. Então, eu aproveito até para dar uma conferida se as partes estão todas unidas e se estão na posição correta. Quando eu dou o comando para simular, a magia acontece e a minha peça toma forma no corpo do avatar, mostrando o resultado da montagem da roupa. E assim como no Fashion Studio, aqui no 3D a simulação fica mais completa com detalhes. Então, eu também tenho recursos para manter o visual dos acabamentos e visualizar a peça executada digitalmente por completo. Aqui eu vou simular que esse recorte vai ter um pesponto de uma agulha. Eu crio uma linha definindo a distância do pesponto e seleciono o visual correspondente. Tá aí o resultado. Isso aqui é uma informação quente que eu costumo liberar só nas minhas mentorias, mas eu vou entregar aqui para você que ficou comigo até agora. No Audacious Isa, a gente consegue personalizar uma série de recursos, né? E um deles é a configuração das propriedades do modelo. Aqui eu costumo criar um tipo de propriedade em que eu vou listando os vários tipos de costura de montagem e de acabamento, para que eu defina as que vão ser usadas em cada produto, lá na hora da edição dele. Uma vez que eu tenha cadastrado todos os modelos com essas características, eu consigo visualizar no painel geral a proporção dos tipos de costura e analisar se existe risco de gargalo na produção, de acordo com o maquinário e mão de obra disponíveis. Como eu faço isso ainda na fase de planejamento da coleção, eu tenho tempo hábil para repensar alguns produtos e remanejar os tipos de costura que favoreçam uma maior fluidez na produção. Tá vendo como conhecer costura não é importante só para costureira? A costura tá por aí, espalhada por todas as etapas, influenciando e muito
várias decisões até que um produto seja concluído, por uma série de fatores. Inclusive, isso pode até ser tema de um outro vídeo, porque o assunto é extenso e muito relevante. Bom, eu espero que esse conteúdo tenha sido útil e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau!